Nós estamos aqui na central de flagrantes de Criciúma. Vou conversar com o soldado Andrews a respeito de uma ocorrência que aconteceu no início da tarde de hoje, uma perseguição policial a um veículo Palio, que nesse momento até está sendo retirado aqui, né? Está aqui no guincho ainda. Uma ocorrência recente, mas a gente, claro, vai atualizando você. Uma perseguição que começou no bairro Santa Augusta, né? Acabou indo por vários outros bairros também. Na verdade, em alta velocidade, várias viaturas também envolvidas. Como é que se deu a situação? Bom, a gente estava em patrulhamento pelo local, pelo bairro Santa Augusta, quando avistamos um masculino conhecido já do meio policial, que a gente sabia que estava com mandado de prisão em ativo. E a partir do momento que a gente se aproximou para fazer a abordagem, ele já embarcou no veículo e empreendeu fuga. Foi onde se deu esse acompanhamento de quase 30 minutos em vários bairros da cidade. Era um horário de pico, né, meio-dia. Ele acabou colocando em risco a vida de diversas pessoas, transitando por cima das calçadas e contramão, fazendo as voltas na contramão, em alta velocidade, atravessando vias preferenciais. Tinha a saída do colégio também, quase atropelou várias crianças. E o acompanhamento se deu por quase 30 minutos até no bairro Vila Macarini, ali no Morro da Cruz, onde ele acabou perdendo o controle do veículo e colidindo, e a gente conseguiu abordar ele e a esposa dele. Soldado, a gente vê ali nas imagens do veículo que foi dado um tiro, né? Foi disparado. Sim, foi disparado. Teve um disparo na tentativa aí de conter também, porque ele estava em alta velocidade. Sim, exato. A gente viu que ele ia acabar matando alguém, ferindo alguém gravemente com essa conduta que ele estava tendo ao volante, e a gente optou por fazer os disparos para tentar acessar o acompanhamento num local que foi seguro. Como que a Polícia Militar começou essa perseguição? Foi por meio de denúncia, era ronda? Como que iniciou ali a situação? Na verdade, ele já foi... A gente já acabou apreendendo uma grande quantidade de drogas que era dele já no começo do ano. Foi apreendido quase 50 quilos de maconha, bastante cocaína, bastante crack. E foi onde acabou gerando mais um dos mandados de prisão dele. Então a gente já conhecia ele e já estava em busca, né? A gente conhece o pessoal que é foragido, que é mandado de prisão. A gente está sempre atento para tentar encontrar eles na rua. Então já era conhecido da área policial. E nesse caso, então, foram detidas quantas pessoas? Ele, tinha mais gente junto? Como que se deu lá no local também, né? Certo. Foi detido ele e a mulher dele no veículo. E a gente já sabia uma casa que ele frequentava, onde tinha informações que ele guardava um entorpecente. Estava com a chave no carro dele. No local, a gente foi na residência lá, autorizado pela moradora, e foi encontrado essa droga que foi apreendida. Foi apreendido cocaína, MD, lança-perfume e maconha na residência. Aí foi detido o casal que mora na casa. Então foi ele, mas o casal também está aqui na segunda DP. Sim, senhor. Bom, nesse momento que a gente está aqui, né, a polícia ainda está fazendo... contabilizando o volume de drogas também, então fechando a ocorrência. A gente chegou um pouco depois, mas claro que daí a gente vai confirmar posteriormente, né, o valor de todo esse montante de drogas também, e atualizando as informações. A gente agradece aqui o soldado Andrews pelas informações, né, o trabalho da polícia na tarde de hoje. Felizmente, essa perseguição não acabou, então, vitimando alguma outra pessoa, como ele falou, perseguição em vários bairros, alta velocidade, né, com perigo iminente. Acabou vitimando dois PMs, né, que acabaram colidindo a viatura durante o acompanhamento ali. Ah, uma viatura então acabou colidindo. Exato. Quantas viaturas envolvidas aí nessa ocorrência? Umas 4, 5, 6 viaturas. Certo, então tá, obrigada, soldado Andrews da Polícia Militar, falando conosco sobre essa ocorrência que aconteceu no início da tarde dessa quinta-feira aqui em Criciúma. Bom, e toda essa perseguição, né, uma situação que não é muito comum aqui na nossa região. Então, como o policial falou, muita gente circulando nesse horário na calçada, movimentação de veículos, inclusive no estabelecimento aí na câmera de segurança do supermercado, a gente vê que a movimentação normal na rua, de repente passa o Palio vermelho em alta velocidade, em seguida uma viatura, eles entram à esquerda, logo em seguida vem a segunda viatura que acaba colidindo com um veículo branco, que foi um Sandero. A viatura acabou, então, colidindo, né, atrás desse veículo. Os policiais tiveram ferimentos leves, a gente vê que o airbag foi acionado, a viatura acabou ficando danificada na frente, eles foram encaminhados ao hospital, mas nada muito grave.